Vamos fazer uma visitinha pro nosso vizinho? Vamos, vamos lá. Siqueira Júnior que traz. Olha, gostei desse look. Gostou? Gostou? Mas os destaques do... E que gravata, eu não tô conseguindo nem... Gente, é olha essa gravata. Não, ó, cachorro quente. Isso. Gente. Né? Gostaram? Ah, eu adorei. Os maldosos já olham para aqui e vê outra coisa, né? Não. Mas é um cachorro quente com mostarda, né? Não, como eu só penso em comida, então já olhei o cachorro quente. Não é? Ainda bem, ainda bem. Vamos lá nos destaques, que vamos. O Eric tá brigando aqui comigo? Vamos. Em São Paulo, um policial impediu um assalto no meio da rua. Olha que cena linda, gente. Ele chega e... ele machucou. Um ex-presidiário foi executado com vários tiros no litoral da Paraíba. Ele foi visitar o filho em Pedras de Fogo. Essas e outras, daqui a pouquinho, num programa repleto de amor e paz. Deixa eu te falar uma coisa. Fala. Tô com uma saia em homenagem ao Siqueira, porque eu tava em dúvida no camarim entre uma saia verde e essa daqui. Aí eu indiquei a verde, ela usou a outra. Aí ele disse, vai com a verde. Eu digo, ai, boa ideia, vestir a verde. Eu não moro vestir essa daqui. Aliás, mulheres são sempre assim. É, minha mulher foi assim, esse brinco ou esse? Eu aponto, ela usa o outro. Ai, meu Deus. É, natureza dela, é humana, né? Mas é feminina, né? Natureza feminina. Mas não, sabe por quê? Porque vocês não entendem de moda. E pra que pergunta? É justamente pra saber como que vocês olham as coisas, observem tudo aquilo. Não, tentou consertar, ficou pior. Eu enxergo, é minha ótica é bem diferente mesmo. É muito diferente, é muito diferente. Viu? É muito diferente. É, o Eric disse que a gente pode encerrar. É verdade. Obrigada. Beijo pra você, tchau. Até amanhã. Beijos. A audiência aqui tá de pé, viu? Já vou assistindo dos corredores. Boa, obrigado, minha filha. Obrigado, preciso mesmo, viu? Preciso que meu negócio cresça. Me ajude. Olha, tá bom. Então pronto. Aí o Alerta Nacional coladinho no Magazine.